Pessoal, perguntaram aqui se tem que estudar muito. Olá, meus amigos. Se você está assistindo esse vídeo, você tem interesse em fazer segunda fase em Direito Constitucional aqui no Damásio. Nós temos lá uma preparação muito enfática do conteúdo que deve ser perguntado em prova. Trabalhamos com peças, questões, simulados, roteiros de estudo. Temos vários mecanismos para ajudar nesse caminho para a sua aprovação. Nós temos vários professores experientes, muitos deles meus ex-alunos, que agora são colegas professores e também advogados. E, professor, o que cai lá? Cai bastante peça? Sim. Pode cair uma petição inicial, pode cair um recurso. Importante, como são as petições iniciais, os campeões, mandado de segurança, a ação direta de inconstitucionalidade também genérica, a ação popular, pode cair também recurso? Pode cair recurso extraordinário, recurso ordinário constitucional, mas não se preocupa com isso, não, nós vamos treinar durante o curso. As petições iniciais, os recursos, reclamação, fica tranquilo que para preparação você vai estar com o melhor corpo docente do país, com o melhor material, com o máximo de apoio nessa caminhada. Professor, então, peças, campeãs, petições iniciais ou recursos, MS, ADI, também ação popular, correndo por fora os recursos, recurso extraordinário e recurso ordinário constitucional. Assistam todas as aulas, são dezenas de aulas sobre vários temas. E além disso, simulado, vai ter simulado especial para vocês, tem exercício domiciliar para você fazer, de modo que é uma mini pós-graduação nesse período que você vai estar junto com a gente. Fica tranquilo, nós vamos fazer um roteiro de estudo dirigido. Professor, é verdade que Direito Constitucional é a área que mais aprova proporcionalmente? Sim. Quem diz isso? A FGV ou a B. Se você quiser pesquisar, põe assim, ó. Índice de aprovação, segunda fase, constitucional. Projetos FGV ou a B. Você vai ver que nos livros que já fizeram anteriormente, a área que mais aprova é a nossa. E o curso que mais aprova é o nosso também. Então, grande chance de você ser mais um advogado ou advogada. Vou ficando por aqui. Para as meninas, beijo. Para os homens, tchau. Sucesso a todos. E vai dar certo.